No Tag Games de volta. Então, gurizada, dessa vez aí, vou trazer os melhores jogos exclusivos de PlayStation 4. A Sony liberou o vídeo com os jogos, um trailer com todos os jogos de forma rápida e todos os jogos lançamento exclusivos do ano. Então, eu vou mostrar aí pra vocês, começando, gurizada. Aí o primeiro jogo, então, é o Horizon Zero Dawn, é um RPG e ação sem data definida. Depois veio o Uncharted 4, uma ação e aventura, lançamento dia 26 de abril. Depois o mais conhecido de todos aí, que já teve para várias plataformas, Street Fighter V, exclusivaço, dia 16 de fevereiro de 2016. Depois The Last Guardians, The Last Guardian, muito esperado por todo mundo, estilo Shadow of Colossus. Depois Gran Turismo Sport, que vai ser lançado com foco maior no automobilismo. Depois veio Firewatch, um jogo de ação e aventura. Depois vai vir Watch Remains of Edith Finch, é uma aventura. Shadow of the Beast, ação e aventura. Baldless, que é um jogo estilo Minecraft. Depois vem Nier Automata, que é ação e RPG. Vai vir Graft Rush 2, que é ação e RPG também. Alienation, que mistura ação e tiros. Depois vem Hellblade, um jogo de ação. Depois vem Paragon, um jogo de ação também e tiros. Depois vem The Witness, que é um jogo de puzzle. Depois vem Ratchet and Clank, que é um jogo de ação e aventura, muito parecido com Crash. Depois vem Tomorrow Children, que é um jogo de aventura. Depois vem Draw to Death, que é um jogo de aventura. Dreams, que é um jogo de aventura, estilo Little Big Planet, pra quem não conhece. E depois, por último, é um jogo de ficção científica com aventura, que é No Man's Sky. Então, gurizada, esses foram os jogos que a Sony divulgou, a PlayStation divulgou, que serão os exclusivos de 2016. Esses são os principais jogos, os que já estão confirmados que vão ser lançados esse ano. Pode haver mais durante o ano, pode ter algum terror aí que faltou nessa lista, um terror bacana aí faltou nessa lista, pode ser que apareça. Então, gurizada, gostou do vídeo? Se inscreva no canal, deixe seu gostei, espere que vai vir mais vídeos desse estilo. Se gostaram mesmo, deixe o like, passando de 150 likes, eu trago mais vídeos nesse estilo, que é de top 10 não, que é de mostrando notícias pra vocês, de tanto de PlayStation quanto de Xbox, vou trazer muito mais se vocês gostarem desse tipo de vídeo. O que eu tô trazendo mais é gameplays, então vou começar a trazer mais notícias pra vocês, pra ver se vocês vão gostar. Beleza, gurizada? Nos vemos no próximo vídeo, um abraço e falou!